E aí galera, beleza? Mais um dia aí, trazendo vocês para mais um lugar fantástico, um lugar bonito, chamado Monte Rainier. O Monte Rainier fica aqui no estado de Washington, beleza? Ele é um vulcão desativado há centenas ou milhares de anos. Eu não sei passar a informação correta histórica dele, mas eu sei que é um vulcão que está desativado e faz bastante tempo, coberto de neve, beleza? Segundo pessoas relatam aqui, a última vez que ele entrou em atividade, mas não foi tão grave assim a questão da atividade dele, faz uns 300 e poucos anos, beleza? Mas é um vulcão que, pelos históricos aí, não tem mais possibilidade de entrar em atividade, tranquilo? Trazer aqui vocês, acompanhe o canal, aproveita também para deixar o dedo no like, e quem não for inscrito se inscreve também, tranquilo? Vamos lá! Rapaz, o acesso aqui é difícil, viu? Você vem andando aqui, você observando aqui, o pé vai afundando. Aqui eu peguei uma parte mais dura agora para andar, mas o acesso aqui para... Olha, a vida do crente não é fácil, debaixo de neve aqui também não é mesmo. Parece que eu tô andando na lua aqui, velho. A galera com esqui aí, ó, aproveitando um momento para esquiar, para se divertir aí. E eu andando, bem que podia estar descendo aqui de esqui, né? Mas não vou arriscar não, porque... Um vacilo aqui, ó, tem aqui do outro lado. Um desfiladeiro aí. Pra você se esbagaçar no chão. Mas o cenário aqui é fantástico, velho. Ai, ai. A natureza é perfeita, né, velho? Mas é muito lindo. Cada andada que você dá aqui é bonito. Olha a galera esquiando aí. Muito bonito, velho. Muito bonito. Deixa eu subir aqui. E para segurar o telefone aqui e falar com vocês, tá um pouquinho ruim. E a subida aqui é bem acentuada. Deixa eu dar um corte aqui e mostro mais imagem para vocês. Aí galera, é isso aí, ó. Se você quiser procurar alguma coisa para fazer, é só botar o pé na jaca. Com frio, sem frio, chovendo, você sempre vai encontrar alguma coisa para fazer aqui nessa área que tem gelo. Ninguém fica em casa não, você vê que a galera curta essa vibe de esportes, tudinho. Não tem tempo ruim para quem quer procurar uma coisa para fazer, inclusive esportes também. Tranquilo? Cada um que se adapta com o clima que tem disponível na natureza aí. Para mim é uma coisa diferente estar vivendo esse frio aqui, mas para essa galera que é nativa aqui, ou a galera que já vive em outros países, em outras cidades que tem neve, isso é uma coisa bem comum, beleza? Ó, como eu tinha falado para vocês, ó, a galera chega aqui, aguarda um pouquinho. A cadeirinha vai ali, acompanha. Essa cadeira aqui tem até... Acomoda mais pessoas, né? Acho que eu tô vendo ali até 5, 4 pessoas. Mas tem que ter equipamento. Ali atrás tem um posto fiscal ali pra evitar as pessoas fazerem bagunça, né? Pra manter o controle aí. Até do maquinário também, desse teleférico aqui. Beleza? Os mais altos geralmente não são abertos como esse. Os mais altos são aqueles ali, ó. Tem cabines fechadas. Então... motivo de segurança, né? Até porque a altura daquela montanha ali é bem maior do que essa aqui, beleza? Eles são muito atenciosos com a questão de segurança, até porque aqui é um lugar, por mais que seja bonito, é um lugar um pouco perigoso também se você não tomar certos cuidados, beleza? Mas é lindo demais, galera, lindo. A experiência de estar aqui nesse lugar é muito maravilhosa, velho. Lindo, lindo demais, velho. Galera, para quem não se inscreveu aí, aproveita também. Dá um curtiu aí no vídeo. Quem não é inscrito, se inscreve. Tranquilo, ajuda o canal a crescer um pouco aí. Sempre que eu tiver uma oportunidade, eu vou trazer conteúdo para vocês aqui dos Estados Unidos. Em qualquer lugar do mundo que eu estiver, eu vou trazer conteúdo para vocês. Tranquilo, porque a minha experiência de conhecer um lugar novo pode ser também a experiência e até um tirar dúvidas da galera que quer conhecer também esses lugares aqui nos Estados Unidos ou em qualquer outro lugar. Tranquilo, acho que a experiência que eu estou vivendo aqui, mesmo passando em vídeo para vocês, serve de aprendizado, serve de experiência e serve também para a curiosidade de muitos de vocês que possam um dia ter a oportunidade de conhecer ou que vai ficar aqui conhecendo apenas pelos vídeos que eu faço, beleza? Um beijão para vocês, fiquem com Deus e agradeço pela sua audiência aí. O que eu
que não falta aqui é a opção de teleférico, dependendo da sua coragem, disposição e senso de subir numa altura dessa aqui, velho. Subir isso aqui, tá esquiando. Quem for mais ousado aí vai pegar a maior montanha, pega o teleférico e vai. Eu acho que aquela ali ainda eu teria coragem de pegar a metade dela e descer ali. E sentado, porque esses skis de pé aqui eu realmente eu deixo pros os Vingadores aí, porque pra mim dá na altura disso aqui, galera. Você sobe isso aqui tudinho lá, só pra isso. Sobe lá e lá em cima você solta e vem descendo devagarzinho. Ué, doido. E nesse formato de zigue-zague, né? Porque fazendo zigue-zague a galera vai aproveitando mais a altura, a descida mais suave, não pega muita velocidade, não é perigoso também, porque você vai freando, né, a cada zigue-zague. Mas é isso aí. Muito cheio aqui hoje, velho. Muito, muito cheio mesmo. A galera tá realmente saindo das tocas, porque a temporada de inverno basicamente acabou, né? Aqui nesse lado, o Austin, dos Estados Unidos, a primavera, a partir do dia 20 de março, já começa a sair. É muito mais sol, menos frio. Sobre a questão do frio, logicamente, por aqui ser uma região mais fria, o frio predomina. Só que aí, como tem sol, né, as temperaturas geralmente ficam mais positivas. Beleza? Então é mais agradável você aguentar e suportar qualquer atividade aqui no frio, porque fica meio que aquele equilíbrio, né? Tem um pouco de frio, mas também vem o calor e a galera fica aproveitando mais essa primavera até a chegada do verão, propriamente dito. Galerinha, sobre os teleféricos, se você tiver com material de esqui adequado, de capacete, o óculos, o acesso aos teleféricos é gratuito. Então você vai e volta. Logo na chegada do teleférico tem uma pessoa responsável ali para verificar se a pessoa está usando equipamento adequado para não ter nenhum problema de acidente. Beleza? Então o acesso ao teleférico aqui é gratuito. Tranquilo? Tem um teleférico que dá para cá. Tem um que dá para lá. Tem um que dá para lá. Enfim, você escolhe o lado que você quer descer e seja feliz aí ou se esbagaça no chão. Beleza? Mas tem muitas opções de teleférico aqui. Por isso a quantidade de pessoas também que vocês veem aqui nessa área de esqui. Tranquilo? Então o teleférico não é pago. Teve equipamento, é só aproveitar. A quantidade de gente que tem aqui, rapaz, tá bem maior do que da outra vez que eu fui pra estação de esqui lá em Gold Bar. É muita gente aqui, velho. Muita gente mesmo. E tá começando agora, a primavera basicamente já começou, né? Dia 20 de março já começa a primavera aqui nessa área de Washington, mas tem muita gente, velho, muita gente. Eu nunca tinha visto tanta gente no canto só. Ali tá o símbolo dele do Crystal Mountain. A galera toda preparada pra questão de esqui. E eu aqui aproveitando também, conhecendo, admirando, encantado com isso aqui, velho. Isso aqui é muito lindo, velho. Muito bonito mesmo. A sensação de estar aqui, explicar para vocês por palavras é difícil, mas é muito bonito mesmo.